Corpo e Morada é o tema da 28ª edição da Casa da Cor Minas. Juliana e Eduardo, gente que faz e acontece, e nesse ano, aqui no Santo Antônio, na Casa Ferola, que é uma referência da arquitetura de Minas Gerais, como também, começando pelas mulheres, né, Eduardo? Com licença aqui, é uma volta, um retorno à origem exatamente da Casa Cor, né? Depois aí, de algum tempo ali no Mangabeiras, aqui de volta esse processo bacana, com tema, com... Fala um pouquinho, né, sobretudo desse tema também, e do Ferola, né? Isso. Na verdade, esse tema não é apenas da Casa Cor Minas, é um tema nacional, né? Uhum. Que estão em todas as 20 praças da Casa Cor Nacional, e é um tema que ele é estudado profundamente, e justamente ele fala do que é a necessidade hoje em dia, do que as pessoas precisam, uhum. com o que elas se identificam. Uhum. Né? Então, a casa é realmente a pele, né? Uhum. A sua pele, a pele que a gente habita. Então, uhum. o desafio para os profissionais esse ano foi justamente trazer essa comparação e essa leitura desse comparativo com o bem-estar pessoal, com a sua pele, com o bem-estar da sua casa. Ô, Ju, qual que é o DNA, antes de passar para o Eduardo, da Casa Cor Minas? Pode dizer que temos um DNA? Ah, eu acho que pode. Eu acho que é uma casa vibrante, uhum. alegre, com muitas possibilidades de entretenimento, de ativação. Eu acho que é um evento que vibra muita alegria, muito companheirismo. A equipe ela é muito unida, os profissionais também, eles acabam tendo uma sinergia muito grande com toda a equipe e automaticamente com os fornecedores. Eduardo, eu tô vendo aqui... gente que fez e acontece, continua fazendo, e gente nova aqui também, né? São valores que se renovam, mas sem perder a referência dos grandes profissionais, do DNA, eu falei em DNA aqui, de grandes profissionais que marcam nessa edição também, 28ª edição, não é isso? Exatamente, são 50 ambientes. 50 ambientes. 53 profissionais, tá. entre arquitetos, designers e paisagistas. Uhum. Eu acho que a Casa Cor sempre teve essa responsabilidade de mostrar para o mercado uhum. aqueles profissionais renomados, aqueles que já estão no mercado há muitos anos, mas também os jovens talentos, aqueles profissionais que chegam com uma força tremenda, com uma criatividade incrível, renovando tudo que a gente tem de melhor no nosso mercado, na economia mineira, do produto local. E isso é muito satisfatório. Bem, eu acho bacana também a credibilidade. Vocês têm vários parceiros aqui que assinam a Casa Cor. Começar aqui pelo nosso François aqui, com o Interligado, F2, né, que passa aí. E outros aqui que fazem e acontecem, mas é a credibilidade da marca de vocês. A marca não só nacional, mas Minas Gerais, é um carimbo, não é isso? Né? É um carimbo, sem dúvida. Você vê tantas marcas importantes uhum. Assinam, né, uhum. a Casa Cor. Temos a Deca Coral, a ArcelorMittal, a Gasmig, enfim, a Audi. Então, entre tantas outras, quer dizer, nós estamos falando de um evento robusto no sentido uhum. de apoio institucional uhum. e faz disso a Casa Cor um evento grande, importante no país todo. Tá, nós estamos aqui no Santo Antônio, de quanto até quando? Né? Nosso evento começa agora sábado, dia uhum. 15, uhum. né? Então vai do dia 15 programa vai na sequência, de julho tá. uhum. até o dia 3 de setembro. Tá. Então a gente está aberto de terça a sexta, das 14 às 21, no sábado do meio-dia às 21 e no domingo do meio-dia às 19 horas. Tá. Para fechar, no seu olhar, dentro do que eu vi agregado aqui dentro, cultura, arte, né? Cultura e arte, sem dúvida. Casa Cor é um mix hoje de design, de arquitetura, de paisagismo, de gastronomia, de música, de palestras, debates. É um lugar gostoso de vir visitar. É um local para todos os públicos, não só os amantes da arquitetura e da decoração, mas também uma pessoa que quer ver o que há de mais bonito hoje. É uma reunião dos maiores profissionais do nosso segmento. Então, Casa Cor é um lugar para se inspirar, para ser feliz e para trazer coisa boa. Quantos anos, parceria? Parceria? Não, pensei que fosse meia idade. Edição, quantos anos? São 28. Desde a primeira edição, eu sou testemunha dessa história. 28 anos. E vi crescendo, e é muito bacana a gente acreditar. Dizem que o mineiro não acredita no mineiro, não dá fé, mas isso aqui é uma marca que deu certo, e a marca sobrepõe a qualquer crise, a qualquer pandemia por aí. Parabéns para vocês, parabéns. Pode vir jantar, o restaurante está aberto? Tá aberto a partir de semana que vem? Vai estar aberto a partir de sábado. Para jantar. No sábado ele está aberto, inclusive, para almoçar. Almoçar tá. e jantar. Chega junto, então. Obrigado, parabéns para vocês aí. Obrigadão, obrigadão.
Novamente aqui o Skin, fazendo, acontecendo. Você que roda aí 20 Casa Cor, eu queria iniciar a entrevista aqui perguntando a você, o que que marca, qual é o DNA exatamente aqui da Casa Cor Minas? São várias regiões e cada uma parece que soma aí para um contexto cultural local. É por aí, né? É por aí. E Minas, né? A Minas já traz todo o aspecto regional super importante para o Brasil, até porque o traço da arquitetura brasileira acaba passando pela cidade de Belo Horizonte, de Minas Gerais. A gente está muito feliz de estar realizando a 28ª edição da Casa Cor Belo Horizonte, aqui em Minas Gerais, que é a maior mostra de arquitetura, decoração e design de interiores das Américas. Tá. Agora, dentro desse contexto de 20 aí, esses aspectos culturais, eles levam o conteúdo de Casa Cor, do setor, aí para as alturas, né? Com sem certeza, dúvida, né? Sem dúvida. Eu acho que cada região traz um pouco do seu realce, né? Do seu território, né? Da sua regionalidade, seja através da arte, do artesanato, né? Da manufatura, de indústrias que estão presentes, né? E que tanto agregam para o nosso segmento da arquitetura, decoração. Então isso pode ser visto também aqui em Minas Gerais. A gente está muito feliz por isso. Depois de uma pandemia, você tem outros temas aí com uma abrangência nacional maior também. Qual é a pauta hoje em dia maior aí da Casa Cor, né? Olha, esse ano a gente traz uma reflexão do corpo e morada. Todo ano a gente elege um tema, olhando sempre para fora, com todas as tendências internacionais, mas também dando todo o privilégio para a brasilidade que tanto nos permeia, né, nesses tempos, e o convite de olhar para dentro, a era do bem cuidado, a era do bem-estar, do corpo, o trato no corpo. Isso se expande para o nosso entorno, que é um entorno local, né, desde a nossa casa, que é o convite que a gente faz aos profissionais da edição desse ano, de refletirem a casa a partir de você, né, de si. E com isso a gente vê gentilezas urbanas, né, como florestas e florestas de bolso, respiros urbanos. E a gente sempre convida a organização a reflexão para fazer gentilezas urbanas, como a gente tem aqui com a Gasmig, em frente aqui à Casa Cor, a Casa Cor Belo Horizonte. Desculpa. Parabéns para você. Obrigado. Tudo de bom. Parabéns. Sucesso. Pessoal, eu vim aqui há 2 meses atrás e vi uma coisa que estou vendo hoje que é inacreditável, né? Bela parceria, Casa Cor, e o empreendimento aqui ao lado da Casa Ferola em tempo recorde, é isso? Para a gente é um privilégio muito grande ter um lançamento do Casa Ferola com um projeto desenvolvido pelo Ferola junto com a Casa Cor, né? Então, ter esse momento de trazer o mercado imobiliário, os arquitetos, todos os envolvidos no mercado, para que a gente possa apresentar também esse Casa Ferola, que é um projeto único, assim, que carrega por si só uma história muito importante em Belo Horizonte, de uma casa tombada, né? É uma mescla do aconchego do antigo com a praticidade do moderno. Para quem não sabe, é exatamente você construir um anexo junto à Casa Ferola, que vai ser uma edificação que está aqui atrás. Exatamente. Né? A Casa Tombada vai ser a área comum do prédio, toda a área comum, e a edificação com as residências, com os apartamentos, integrado. Então, assim, vai ser uma casa que vai continuar eternizando no mercado, trazendo por si o charme de uma casa tombada, um patrimônio histórico de Belo Horizonte. Chega junto, é isso? Chega junto. Vem comigo, isso pode aí. Comprar, pode comprar. Vamos junto. Paulinho, não é à toa que a gente abraçou esse projeto. Nós da Artros acreditamos muito em construções sustentáveis e também temos um DNA que
que é essa parte da Wellness Architecture. O que é isso? É a arquitetura voltada para o bem-estar. E esse projeto da Casa Ferola tem isso perfeitamente, tanto na junção da construção, né, com, do novo, que é o prédio que está sendo construído, como também a parte do retrofit, que é essa parte que tem tudo a ver com construções sustentáveis. E isso é a Casa Cor, né? A Casa Cor valoriza ter esses espaços que fazem sentido para a cidade, que tem um patrimônio histórico, abraçam a cidade, sabe? Então, esse empreendimento realmente veio a casar bastante. E essa parceria com a F2 Construtora também é muito importante para a gente e a gente tem gostado bastante.